Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Meu nome é Maurício Baccara, sou astrólogo, numerólogo e também terapeuta. E vamos hoje aqui falar sobre a segunda quinzena do mês de setembro, um período aí de concretizações, de muito pé no chão e, muito importante, não fugir da realidade. Por que eu falo isso? Já falei isso na previsão semanal e já falei também na previsão para o mês de setembro. Agora, dia 13, nós vamos ter, na sexta-feira, um grande trígono formado por Sol em Virgem, Lua em Capricórnio e Urano em Touro. No dia seguinte, tem um outro que vai começar e que vai durar até o dia 27. Sol em Virgem, Urano em Touro e Plutão em Capricórnio. Então, esse grande trígono em elemento Terra aqui, formado no dia 14, vai até o dia 27. O que é essa segunda quinzena, então, do mês de setembro? Muita objetividade, muito pragmatismo, muito pé no chão, muito planejamento e execução. E como eu comentei, não podemos fugir da realidade, não podemos fugir do que está acontecendo aqui nesse mundo manifestado, nesse mundo sensorial. Esse eclipse agora do dia 17, de uma certa forma, ele tem uma conexão muito forte com essa tendência de divagação, de dispersão, porque vai ser uma lua em peixes. Mas esse eclipse vai acontecer justamente no momento em que também estará acontecendo um grande trígono em elemento Terra. Então a minha visão aqui, a minha interpretação para essa segunda quinzena de setembro é justamente isso. Que a gente possa lidar de uma maneira muito objetiva com as coisas do mundo, com as coisas materiais, profissionais, financeiras, que a gente não fuja, como falei, da realidade. É claro que isso que nós estamos vivendo aqui, esse mundo de Maia, esse mundo da Matrix, né, esse mundo sensorial aqui palpável, a gente sabe que no fundo, espiritualmente falando, ele não existe, né? Ele está aqui, mas daqui a um tempo não vai estar mais, porque todas as formas mudam. Então por isso que é ilusório, né? Não no sentido de que não existe. Sim, existe, está manifestado, mas não esteve antes, logo não estará depois. Por quê? Porque o que é a única coisa que realmente seria eterna, digamos assim, que foge do tempo e do espaço, seria isso que nós chamamos de sagrado ou espiritual. Mas, apesar disso, né, de entender que, de fato, isso que nós estamos vivendo aqui durante um tempo, ele não é para sempre essa experiência, por mais que não seja para sempre, é importante ter muita objetividade. Porque não adianta nós acharmos e dizermos que o mundo sensorial aqui é ilusório, bom, eu não preciso fazer nada, não preciso enfrentar os problemas. Não, isso é fuga. E fuga não leva a experiências. E se nós não temos experiências, nós não vamos ter sabedoria. Nós não vamos despertar para o lado espiritual. Então, justamente esse é o nosso desafio enquanto seres humanos. No meio desse desafio, desses conflitos aqui no mundo sensorial palpável, é que nós vamos despertando para a espiritualidade. Então, como eu falei desde o início desse vídeo, não adianta a gente fugir. Nós temos que enfrentar situações, nós temos que ver o que elas querem nos ensinar, qual é a lição que eu vou tirar. E no fundo, sempre, né, nós temos que nos remeter à guerra interior. O autêntico conflito é sempre dentro, nunca é fora. A verdadeira prova não é fora, é dentro. As chaves estão todas dentro de nós, o problema é que muitas vezes a gente não consegue girar a chave dentro e aí externamente a gente acaba tendo muitas dificuldades e enfrentamos muitas resistências da vida e não conseguimos superar essas resistências. Por quê? Porque internamente nós não estamos conseguindo muitas vezes desbloquear algumas energias, nós não estamos conseguindo ali colocar luz em elementos da nossa própria personalidade. Então que a gente possa aproveitar essa segunda quinzena de setembro aqui de fato, com muito pé no chão, como eu falei, e com muitas realizações. Mas para isso nós temos que girar algumas chaves dentro de nós. Então aqui ficam as minhas reflexões para essa segunda quinzena de setembro. Se você gostou, deixe seu like. Compartilhe esse vídeo, se ainda não é inscrito ou inscrita no canal, por gentileza se inscreva, ativando o sininho para receber todas as notificações. E até o próximo vídeo. Um fraterno abraço a todos vocês.